ponto que nós temos, a outra forma de você criar o seu tópico frasal e dar andamento de texto com as suas ideias secundárias é por meio da definição. A definição é uma forma muito presente nos textos dissertativos. Exige do redator segurança intelectual a fim de não apresentar uma definição equivocada. Vejamos o exemplo trazido pelo livro Encontros de Redação do professor Jaime Barros. Eu trouxe esse exemplo aqui. O que é por definição? Você não pode sair afirmando nada sem uma fonte, tá bom? Você não pode sair definindo ou dando conceito sem uma fonte, sem saber de onde você tirou. Então vamos ver o exemplo aqui? Nosso exemplo, a literatura é uma arte, a arte da palavra. Na sua natureza, ela tem origem na imaginação criadora e não em outra faculdade do espírito. Não é sua finalidade ensinar nem divulgar mensagens religiosas ou políticas ou moralizar. Isso não compete à literatura. Nós estamos lidando com a formação, a construção de tópico frasal por meio de definição. Definição. Definir algo, o que que é? É dizer, conceituar, é afirmar sobre. Isso é definir, tá bom? Ou dar fim. A literatura é uma arte. Qualquer pessoa poderia afirmar que a literatura é uma arte? Definir literatura? Qualquer pessoa poderia fazer isso? Não, eu preciso ter um conhecimento mínimo, pelo menos um especialista que ia falar sobre esse assunto com muita propriedade, tá bom? A literatura é uma arte, aí aqui está o conceito da literatura, segundo esse autor aqui, é a arte da palavra. Isso, pessoal, é definição básica sobre o que é literatura. Então, qualquer pessoa que tenha o um mínimo entendimento sobre literatura vai saber que a literatura é uma arte, mas é a arte da palavra. Definiu, mas da continuidade é que é o que da questão aqui, ok? Muitas vezes nós aprendemos a literatura de maneira muito didática e aí nossa definição fica fraca. Nós aprendemos literatura de uma forma muito errônea. E aí, afirmar então que a literatura é a arte da palavra precisa do quê? Lá nas minhas ideias secundárias, vou precisar explicar o porquê que essa arte é a arte da palavra. Na sua natureza, ela tem origem na imaginação criadora. E não em outra faculdade do espírito. O que que isso quer dizer? Diferente das outras áreas de conhecimento, ou diferente daquilo que se pesquisa, a literatura não tem um resultado óbvio, a literatura não tem um resultado concreto. O campo que ela atua é da imaginação, como também o da linguagem. Então, se eu estou atuando nesse campo, não tenho nada concreto, tudo é muito abstrato e subjetivo. Por isso que a imaginação é criadora, tá? Não é sua finalidade ensinar nem divulgar mensagens religiosas ou políticas ou moralizar. Isso não compete à literatura. A literatura vai tomar como base contextos históricos, costumes, os hábitos, a linguagem, a sociedade, retratar o momento histórico que aquela sociedade passa, as mudanças que aquela sociedade tem. As formas até vai tratar da questão religiosa e política, mas dentro do campo imaginativo. Não é verdade aquilo. Ela se embasa no que acontece numa sociedade, mas ela cria seus próprios personagens, ela cria suas próprias situações. Tem ali personagem, enredo, espaço, ela vai criar o seu próprio espaço, o nome da cidade, o nome da rua, o nome da escola. Isso compete à literatura, mas não compete à literatura o quê? Divulgar mensagens religiosas ou políticas ou moralizar alguém através dos ensinamentos. Existem outros tipos de textos que já fazem isso e não é função da literatura, tá? Então, por definição, eu preciso. Lembra que ele falou lá? Preciso ter um pouco mais de repertório cultural, de intelectualidade para poder, então, fazer um tópico frasal por meio de definição, ok? Nosso outro ponto, a nossa outra maneira de criar um tópico frasal e dar continuidade com as ideias secundárias é por divisão. É uma maneira bastante didática de construção do parágrafo, segundo o professor Jaime, que é o professor que tem esse livro de redação.
O tópico frasal é apenas a discriminação das ideias que serão expostas. Vejamos o exemplo desse tipo de parágrafo dissertativo. Vamos lá. Por divisão, ele diz, o tópico frasal é apenas a discriminação das ideias que serão expostas. É o ponto inicial. Tópico frasal é o ponto inicial para fazer... ponto inicial para fazer, então, com que as ideias sejam expostas, tá bom? As ideias serão expostas ali, definidas, colocadas, resumidas nas minhas ideias secundárias, certo? Então, vamos ver esse exemplo? Um exemplo por divisão na construção de parágrafo, na construção de tópico frasal e ideias secundárias. A linguagem pode ser falada ou escrita. Há, sim, dois tipos de exposição linguística. De maneira geral, podemos dizer que a primeira se comunica pelo ouvido e a segunda pela visão. Ou, em outros termos, na comunicação escrita, os sons que essencialmente constituem a linguagem humana passam a ser evocados mentalmente por meio de símbolos gráficos. Como é que é, então, a história aqui? Por divisão, como é que eu crio o meu tópico frasal? Olha lá, vamos entender a nossa escrita aqui. A linguagem pode ser falada ou escrita. Tá aqui, bom? Estou falando de uma coisa ou de outra. Dividir. Há, sim, dois tipos de exposição linguística. Dividir aqui. De maneira geral, podemos dizer que a primeira se comunica pelo ouvido, a segunda pela visão. Ou, em outros termos, na comunicação escrita, os sons que essencialmente constituem a linguagem humana passam a ser evocados mentalmente por meio de símbolos gráficos. Ele está querendo aqui dizer resumidamente. Primeiro a gente faz o quê? A gente aprende a falar. Essa comunicação primária da fala, tá? Acontece para que depois, então, eu adquira uma competência linguística por meio de escrita, que é aqui por meio de símbolos gráficos. Ok? Então, tá vendo como não é difícil, gente? Essa é a parte, é a forma comunicativa, a forma de tópico frasal, desculpa, de formar o tópico frasal mais usual, em que você faz a divisão, em que você apresenta dois pontos. E aí você explica a primeira, olha lá, ó. A primeira, aí você apresenta a primeira, a segunda, aí mostra o que é a segunda, tá bom? Sem que você perca ali o teu raciocínio do que você está escrevendo. Certo? Vamos para a próxima. Por oposição ou confronto, também é outra maneira de você escrever, estabelecendo tópico frasal e dando continuidade com as suas ideias secundárias. O redator estabelece o rumo da sua argumentação a partir das duas ideias que se confrontam no parágrafo. Então, aqui cabe muito mais quando você tem um tema polêmico. Quanto mais polêmico eu tenho o tema, mais posicionamento vai precisar do redator. Vai precisar que quem está escrevendo se posicione contra ou a favor daquele tema polêmico e vai fazer com que você haja por oposição ou confronto relacionado ao tema. Para quê? Para que os seus argumentos sigam a mesma linha. Se você é contra o tema, os seus argumentos seguem contra. Se você é a favor do tema, os seus argumentos também vão seguir a favor, tá bom? Aqui, por oposição ou confronto. Ele vai ser muito mais gerado em temas polêmicos. Ok. Vamos para a nossa próxima. Oh, desculpa, o exemplo aqui, né, tá faltando ainda. Como criar o tópico frasal de ideias secundárias partindo de confronto, partindo dessa parte mais polêmica? A educação nos lares brasileiros vive um paradoxo. De um lado, as famílias ocupadas em tempo integral, sem contato com os filhos, reféns de uma realidade dura e sem afetos. De outro, crianças carentes de atenção, totalmente entretidas com aparatos tecnológicos de toda sorte. Smartphones, tablets, games, enfim, alheias no mundo real. Pessoal, vamos entender, ó, a gente está falando de oposição, é isso? Ok? Ok.
A gente está falando de oposição. Está falando por meio de confronto ou oposição. Você vai formar o seu tópico frasal e as suas ideias secundárias a partir de confronto ou de oposição. Então vamos lá, ó. A educação nos lares brasileiros vive um paradoxo. O que que é um paradoxo? É uma ideia, né, a formação de ideia. Que apresenta, né, aliás, propostas contrárias. Então, é uma sentença, uma ideia, uma sentença, que apresenta a formação de propostas contrárias, tá? Que apresenta propostas contrárias. Isso é um paradoxo. Vamos ver como, então, está se dando esse paradoxo, onde? Na educação dos lares brasileiros. De um lado, famílias ocupadas em tempo integral, sem contato com os filhos, reféns de uma realidade dura e sem afetos. De outro, crianças carentes de atenção, totalmente entretidas com aparatos tecnológicos de toda sorte, smartphones, tablets, games, enfim, alheias do mundo real. Então, ele está aqui demonstrando qual é o paradoxo que está acontecendo na educação dos lares brasileiros. Os pais estão ocupados demais, trabalhando demais, ganhando dinheiro demais, para quê? Para comprar o que os seus filhos querem. Para quê? Para ficar cada vez mais longe dos pais, sem atenção e entretidas nesses aparatos tecnológicos que levam eles para ficarem alheios do mundo real, tá? Então, é esse o confronto, tá vendo? Dá para fazer um tópico frasal assim? Claro, você pode estabelecer o tópico frasal dessa forma, só precisa ter muito cuidado. Vamos observar aqui também as duas palavrinhas que estão dando a entender, dando a compreensão da ideia do paradoxo. De um lado, aí eu apresento o que que está acontecendo desse lado na educação brasileira dos lares, né, dos lares brasileiros. De um lado, está acontecendo isso. De outro, essas duas palavrinhas já traz o entendimento de oposição. De um lado, está acontecendo isso. De outro, está acontecendo isso. Então, eu mostro as duas situações e, para isso, eu uso desses conectivos aqui. De um lado e de outro. Ok? E aí, então, o paradoxo está estabelecido. Quanto mais os pais trabalham, mais eles compram para compensar a ausência, eles compram esses aparelhos tecnológicos de toda sorte. Do outro lado, os filhos ganham esses aparelhos, mas também se sentem cada vez mais sozinhos, carentes de atenção, totalmente entretidos nesses aparelhos, sem ter o contato com pai ou mãe, né? Então, estabeleceu aí o nosso paradoxo. A outra maneira é por citação direta. Aqui vai também exigir de você um pouco mais de repertório cultural, por meio de citação direta. Por quê? Você vai citar exatamente aquilo como você leu lá no livro. Você quer usar como uma base argumentativa, você quer usar como um tópico frasal, você não pode errar nada. Você tem que transcrever exatamente como está lá na obra que você leu. Por citação direta, o redator traz ao seu texto um pensamento de outrem, coerente e óbvio com o que ele pretende defender no seu parágrafo. Você também não vai colocar ali uma citação que não tem nada a ver com o tema que você está tratando. Tá bom? Tenha muito cuidado em fazer uma citação direta. Este pensamento geralmente é colhido no mundo da cultura, da arte, da política, da filosofia, cujos pensadores, pela própria atividade intelectual que desenvolvem, constroem afirmações, observações muito inteligentes sobre os mais diversificados temas relacionados à vida humana. Então vejam só, por citação direta, você precisa, obviamente, ser coerente. O que que é ser coerente? Você não vai usar uma citação, vou colocar aqui, citação nada a ver, para você lembrar. Você não vai usar uma citação nada a ver. Tá? Não tem nada com nada. Vou colocar um nada com nada para você lembrar mais ainda. Uma citação nada com nada
uma citação que foge, uma citação que não cabe para aquilo que você está tratando como tema, tá? Não faz essa citação. Tem gente que faz a decoreba daquelas frases prontas lá dos intelectuais, dos filósofos, sociólogos, pega aquela frase pronta e joga lá na linha de texto da redação. Não faz isso, gente, porque pode ser que você esteja cometendo uma gafe grande ali, colocando essa frase pronta porque alguém pensou, tá? Você pode estar colocando ali de maneira errônea, que vai destoar totalmente do texto e da proposta que você está querendo apresentar para o seu examinador, ok? Esse pensamento geralmente é colhido no mundo da cultura, da arte, da política, da filosofia. Então, onde é que eu vou encontrar tudo isso? Pessoal, esses pontos aqui recaem naquilo que a banca Enem chama de outras áreas de conhecimento. Outras áreas de conhecimento. Tá bom? Então, quanto mais você lê, quanto mais diversificado for a sua leitura, melhor para o teu repertório. Cujos pensadores, pela própria atividade intelectual, desenvolvem, eles vão construir essas afirmações em cima dessas observações que eles fazem nos mais diferentes campos que englobam a vida e o comportamento humano. Vamos lá com um exemplo? Atualmente, as relações interpessoais estão sendo mediadas pelo material em detrimento do afetivo. Assim, estão batizadas predominantemente por jogos de interesse e poder. Esse pensamento do psicoterapeuta professor da UFRJ, Sócrates Nolasco, traduz com muita clareza a pobreza das relações humanas contaminadas pelos princípios capitalistas. Então, vamos lá. Por citação direta, eu iniciei o meu tópico frasal. Aqui, ó. Atualmente, as relações interpessoais estão sendo mediadas pelo material em detrimento do afetivo, assim, estão batizadas predominantemente por jogos de interesse e poder. Iniciei. Vejam que existe o tópico frasal que é um pouquinho mais reduzido, enquanto que existe um tópico frasal que é extenso, tá? O interessante é que você compreenda que ele é a ideia principal que vai gerar outras ideias. E aí, então, eu tenho aqui, logicamente, as aspas que estão indicando uma citação direta, de que aquele pensamento não é meu, não é de quem escreve. Eu estou citando alguém, uma autoridade desse assunto. Esse pensamento do psicoterapeuta e professor da UFRJ, Sócrates Nolasco. Aí eu preciso citar de quem é, então, o pensamento, tá bom? De quem é a frase. Traduz com muita clareza a pobreza das relações humanas contaminadas pelos princípios capitalistas. Então, coube aqui, essa citação vai bem ao ponto, vai ao encontro daquilo que eu quero tratar sobre as relações humanas que estão desgastadas pelos princípios capitalistas? Cabe. Agora, eu não posso simplesmente pegar lá uma frase pronta e colocar na minha linha de texto sem que eu não tenha a mínima ideia se ela cabe ou não, se ela casa ou não com aquilo que eu estou querendo apresentar na proposta, tá bom? Vamos lá? Por citação indireta. Aí existe uma coisa, pessoal, às vezes eu não lembro, às vezes eu até quero citar alguém, até quero falar, colocar lá no meu texto a citação que eu achei interessante, mas eu não lembro como é que é. Eu não lembro como é a frase inteira. Aí eu fico patinando ali, sabe o Chapolin quando ele quer lembrar um provérbio? Quando ele quer falar do provérbio? Bom, água mole, pedra dura, eu não sei o que lá. Bom, é por aí. Aí a gente fica patinando ali, tentando, né, encontrar, adivinhar, e você vai correr o risco, sabe o que? De escrever errado. Então, se você não está lembrando, faz uma citação indireta. O que é isso? Você vai escrever com as suas palavras o pensamento que você lembra, do autor que você lembra. Devemos usar essa forma quando não sabemos reproduzir textualmente a citação que pretendemos registrar. A mente humana, às vezes, é traiçoeira e, por isso mesmo, recria fatos e pensamentos. Então, é melhor você fazer ali a sua criação, tá? Por citação indireta. Fazer a sua citação escrevendo de maneira indireta, porque a mente humana, às vezes, é traiçoeira e recria fatos e pensamentos. Você corre o risco de colocar coisa ali que não está na citação direta, ok? Vamos aqui, nosso exemplo.
Para Marx, a religião é o ópio do povo. Raymond Dieter deu o troco. O marxismo é o ópio dos intelectuais. Mas nos Estados Unidos, o ópio do povo é mesmo ir às compras. Como as modas americanas são contagiosas, é bom ver do que se trata. Então, tá vendo? Ele lembrou aqui exatamente qual era a citação do Karl Marx. A religião é o ópio do povo. Mas quando chegou aqui, ele foi fazer uma citação já conforme esse autor aqui estava dizendo, não diretamente. Conforme o pensamento que ele compreendeu desse autor, e não diretamente conforme o autor estava citando, certo? E aí ele dá continuidade, aqui está o nosso tópico frasal, logicamente, por citação indireta, né? Por citação indireta, até aqui. E aqui, então, a continuidade, a oposição. E ele dá continuidade aqui com o pensamento, mostrando um outro lado. Que nos Estados Unidos, nem a religião e nem o marxismo é o ópio do povo. O ópio do povo é ir às compras para esquecer todos os seus problemas. Certo? Então, pessoal, a gente vai aqui. Acredito que essa seja nossa última citação. Eu trouxe para você aqui essa frase porque é só assim que a gente vai conseguir fazer um bom texto. A prática nos torna mais rápidos no raciocínio e mais conscientes na escrita. Então, pratique sempre. Não queira adivinhar, não queira deixar para o dia do teu exame, não queira fazer as coisas em cima da hora. É na prática. Se você tem a prática como hábito, você vai melhorar o teu raciocínio, vai melhorar a tua escrita, vai melhorar a tua organização de texto, tá bom? Então, a gente encerra por aqui. Eu espero ter ajudado você aí na sua redação um pouquinho mais, tá bom? Beijo, tchau, tchau, pessoal. Até a próxima aula.